É que pra mim sempre demora pra ouvir a voz dele. Não sei se vai dar match. Mas normalmente só demora. Ué, como é que desativa o supervisor lá? Ele desativa sozinho com o passar do tempo, Jorge. Você buffou ele, ele vai ficar aí até. Alô? Alô? Agora sim. O pilar do centro está dando vermelho só, né? Certeza? Montanha, você gostou de magia naquele, no Gridfall? É. Imagina, esse jogo foi muito mal trabalhado, na minha opinião. Né? Você viu o tamanho da estamina do inseto quando você ativa esse buff, ou, Jorge? Não reparei. Peraí. Olha a barrinha de estamina dele pra você ver. Fica gigantesco, né? É pra você tacar um inseto e esquecer que ele existe. Tem outro buff ali, o vermelho. Aham, uhum, o vermelho você vale. Precisa pegar pedras de inimigo. De drop do inimigo. Inseto foi fortalecido com munição de atiradeira encontrada em campo. O vigor máximo do inseto aumenta a duração desse período. A comunidade de 3 cores de cataloga. Carga de 15 inseto, empunhada. Então você não tem o tiro potente com essa arma? O inseto é isso? Então tá. Vou fingir que é normal. E aí, gato? É que ele já tem muita opção de apelar já, cara. Você ia deixar muito apelão, né? Continua lendo aí o Nocteiro, eu não sei se você já viu isso daqui, ó. Cara. Ah, tá me dizendo o do garo. Ah, mas você tá aberto aí, meu coisa. É, dá pra olhar de vez em quando, né? Vou colocar um martelo qualquer, fazer o teste. Mas que porra de bicho, velho? Tá jogando o que, Matheus? O jogo novo aí ou Monster Hunter? A carniça do Gridfall ainda. Eu consegui meio que. Meio que consegui uma iniciação pra converter o quadro todo em meio índio agora. Fiquei mó feliz quando eu consegui. É uma side quest que você faz pro. Você já chegou a fazer. Que a Maria de Dene lá pede pra você ajudar uns arqueólogos lá numa pedra. Daí tem uma continuação, daí rola uns baratos lá. Daí pronto, agora a galera tá numa. Tô se convertendo a ser meio índio agora. É mó legal. Legal, um era esse e o outro é esse. Matheus, sabe o que é mais legal do que aquele golpe que você tá com o martelo grudando? Grudar logo em seguida com aquele golpe? Uhum. Eu vi, eu testei uma vez. É mó gostoso, tu chega lá todo bonitão lá dando o queixo do bicho e abraço! Vem cá, bonitão, só eu e você, meu gostoso. E aí entra modo esse mizinho do bicho.
Cara, mó legal, hein, Lindão? Parece bacana, hein? Nossa, não tinha visto ainda. Nossa. Tem o outro que é de quem? Ah, isso, ó. Que é o do Dara. Dá de um lance. É, deixa eu salvar aqui. Tem que ter um. Tem que ter esse aí. Ah, Montanha, outra coisa também. O Vasco, entre os companheiros, é o mais roubado, tá? Só pra falar. O Vasco, ele... Vamos pôr na faixa que ele é um DPS, tá? Vamos falar assim. E tem a... Aquele atributo de carisma, sabe? O... Ele não só melhora suas chances de persuasão, como também melhora o desempenho dos seus aliados. Aumenta o dano que eles causam, a armadura e a vida deles. A moral é essa. Eu tava com uma espadinha verde de 200 e uns pouco de dano na minha mão. Eu botei na mão dele, o filho da puta tava dando mais de 1000 de dano. Eu vi isso, mas que isso, o maluco bate mais que a PT inteira, tá ligado? O padre é muito da hora, velho. Aí quando eu desbloqueei ele, eu pensei, pô, um padre pra ficar falando merda na minha orelha. Mas depois que eu fiz a missão secundária dele. Ó, que padre foda, velho. Ah, você não precisa andar. Você não precisava andar com ele, só PT, né? Ele fala que ele vai com você, mas ele só gruda no seu equipamento e brota lá quando você falar com o príncipe, o Constantino. Que acho que é incrível. A função do legal. A função do Vasco é tudo esquisito pra falar, tá? Não sei se fez alguma dele ainda. Não é que é esquisito de... Tipo, uau, que bagulho é esse? É esquisito porque... De um segundo ponto, ele é mó parceirão, sabe? Mó chegado, sabe? Tipo... Sei lá. É mó esquisito. Você vê um diálogo que tem com o Kurt? Se você pergunta se ele tá solitário? Eu perguntei porque eu pensei, pô, cara, tá sentindo mal alguma coisa, né? Foi lá, o boneco cantou ele querendo dar bunda, eu, que porra é essa? Eu, que porra é essa? Eu só queria saber se o cara tava sentindo bem, não queria dar cu pra ele. Mas aí o Kurt falou que não era, que ia fazer o tipo dele, daí eu fiquei triste. E o mó zoeiro, velho. Um diálogo de romance ali no primeiro minuto. Eu falei com ele depois que a gente saiu do tutorial. Do palácio lá, depois do tutorial de luta com ele. Não, por que eles adicionaram um combo novo? Porque o quê? O que é isso? É chave? Ah, chave. É mó legal. Eu tô com um lock aqui no máximo. Daí eu acho a chave pros baús, eu chego lá no baú e destranco sua mão mesmo, velho, da chave. Se você usar o equipamento e o Vasco. Vasco não. Ah não, Vasco é a intuição. Esqueci quem que era. Ah não, não é ninguém, na verdade, tô falando bosta. Eu vi que você não tava usando aquele chapéu que você começa no jogo, aquele que dá um de intuição. É mó bom, hein? Poupa alto trabalho. Tchau. Por que que eles colocaram um golpe? Que golpe? O Kuchiaka.
Aquele que era balança, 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 daí dá aquela enterrada legal pra aumentar o... Sim, depois, sei lá o que é. Mas por que é que eles colocaram esse golpe se o golpe de você trocar enquanto você tá girando, balançando o machado ainda é mais forte? Sei lá. Ó, esse aqui, ele vai dar... É, choqueamento com a espada aqui. Acho que é por causa do bônus de efeito mesmo, mais nada, não é. Mas ativa o efeito, alguma coisa assim? Ativa alguma coisa? Não mostra nada. Tá, se você tela. Se você usar o movimento, você olha ali no seu. na sua gauge, que é a parte do machado. É, viu? Daí, se eu não me engano, falou que dá mais dano de equilíbrio no monstro, sabe? Ele perde a poise mais fácil, não sei como é que é. Atordoamento. Não, não atordou o bicho, ele. É que o atordoamento é as estrelinhas na cabeça, né? É exaustão, acho que é isso aí. Daí. Aqui, ó, eu vi que fizeram isso pra uma fazer o pessoal usar o mais machado e menos a espada. Que você acaba na espada. Tá, deu. Coisa que não vai acontecer, né? Mas tudo bem. Deu 200. Na verdade você tem que usar os dois, mas. É. 200 porque pra causar dano você usa a espada, né? 182, ó. Depois do terceiro hit você pode dar a enterrada, né? É depois. Eu acho que dá pra fazer com isso. Um, dois, três. Aí se você faz o outro, que é esse aqui, ó. Ué, não foi assim? Eles mudaram o outro? Talvez. Não faz ideia. Joguei tão pouco com essa arma e eu gostei tanto da aparência do. É mó da hora jogar com. Ó, se isso aqui fosse um monstro, eu fizesse assim. É, beleza, dá um tapa no chão. Eles nerfaram o poder do machado, do golpe mais legal. Reduziram o dano? Olha que fusões. 107 de dano. Credo, que bosta! Comparado que golpe, era antes. O golpe mais forte era esse daqui, ó. Uhum. Aquele que dá a giradinha pra trocar pra espada, né? Aí agora é essa bosta aqui então, peraí. E aí? Qual é o golpe mais forte agora? É a cabeçada. Aquela enterrada que ele dá. É a cabeçada. Olha lá. Enterrada. 1, 2, 3. Ah, se você apertar o triângulo, você joga os amigos pra cima. Você. Então, o quê? Tem que perceber. Ô, Montelli, outra coisa também. Você já fez a arena de uma das cidades? Se você chegar na arena e fizer até o que é o último round, né? Você ganha uma daquelas paradinhas pra redefinir seus pontos, sabe? Você enfrenta um Knight daí, sabe como é que ele se chama? Aquele bichão lá. E ele. Eita, pô. Ele é um morcegão com uma espada. Ele é mó legal. É um morcegão. Gárgula. Só que eu gostei de chamar ele de morcegão. É o Batman. Coloca o Batman lá pra bater em você com a espada. Outra coisinha, eu acho melhor a gente curar os NPCs do que deixar a Ciora, não vamos discutir não. É que você usa magia pra bater, né? Eu não uso magia pra bater. Mas... O que aconteceu com a arma? Como que eles tiraram o golpe mais forte? Ah, eles querem... Eles querem ajudar os caras a dar mais a arma, eles vão lá e fazer elas ficar mais fracas, sabe? Que isso realmente vai acontecer. Eles vão usar mais a arma só porque ela ficou mais fraca. Oh, então tirar o dano da Dynamo, né? Não compensa mais fazer essa transformação. E agora? Então como é que transforma, Cris? Não, eu acho que ainda compensa fazer a transformação, né? Não. Direto daqui. Não, é verdade, não compensa mais não, talvez. Nossa.
Eu vi que eles deram aquele movimento com bolinha pra trás, de qualquer momento você tá batendo com o modo machado pra dar um pouco de mais mobilidade pro infeliz. Com essa porra, ele é quase tão travado quanto uma espada grande. É, a senhora Mantelli, de vez quando ela cura quando precisa, de vez quando ela morre e não cura, sabe? Você já reparou isso? E ela não usa magia pra bater, né? Daí... Daí eu peguei a skill e comecei a curar todo mundo, pelo menos. Daí eles morrem com muita frequência. Tem loot e você vai ver, tem com 5 bichos ali comendo você de porrada. Tá todo morto no chão. O Kurt tá semi-mortal aqui no meu agora por causa do carisma também. Deixa eu ver o estado dele pra te falar. Deixa ele. Não, eu troquei alguma coisa no nome dele? Ah, não, é o equilíbrio dele, verdade. Eles mudaram a animação desse golpe. Esse golpe sempre teve o Matheus. Ah, que ele dá um passinho pra trás, eu lembro. Ele dá um passinho pra trás e se posiciona. E agora ele dá um pulo pra trás, né, Cortinho, né? É. Nossa, eles mudaram a animação, eu achava legal o outro, né? O que que eles... Look how they massacred my boy. Uma habilidade mó boa, Mantelli. Mas é lá na árvore verde lá. Que é o que você. É um dano em área que o personagem tem, que ele joga uma granada. Legal a animação. Ele dá um pulo pra trás, joga a granada, puxa a arma e atira a granada no meio do ar. É mó legal a animação. Daí ela dá um dano fudido em área, né? Que é uma delícia quando tem aquela montanha de bicho. Que é o que eu queria, né? Na árvore de magia, mas eu não achei. Eu tive que resetar meus pontos depois. E depois de um upgrade, dá veneno em quem sobreviveu ainda. Só pra garantir que vai morrer. Coloquei pro lado das pistolas, que daí você tem. Daí você pode usar elas pelo menos. Bom, depende. Depende, né, Matheus? Assim. É, pra falar a verdade, eu também achei. A animação era legal, só que esse pulo pra trás é mais dar uma mobilidade pra arma, eu acho. Ficou melhor. Agora, eles nerfaram o meu garoto aqui, o Tiaka. E aí vocês perguntam: o que que eles fizeram com a Dina? Deram mais dano. Falou, vamos colocar mais dano nela, né? O cara tá muito fraca, não tá matando bicho em 2 minutos. Vamos dar mais dano pra ela. Ah, esses garotos, viu? É que nem o Yoshida com o Black Mage dele. Ai, não tá fazendo isso. Deixa eu colocar mais dano pra ele. Como é que faz? É assim. Nossa, olha essa merda aqui. Por que que eu fui ver isso? Uma coisa que eu gostei nessa sala de treino, acho que você também deve ter gostado, Jorge. Quando você vai batendo, vai mostrando dano ali no número de golpes que você deu, né? Pra ver o... Uhum. Eu gostei, eu não preciso mais ficar fazendo cálculo quando eu ia aí. Oh não! Não! Eu dei o discharge dela, dá quase dano da Brick Surge, velho. Ah, verdade! O discharge dela também, no meio do discharge, quando você tá no chão aí, sem grudar no bicho, se você apertar L2, né? Ele troca a animação. Ah, é uma animação mó legal pra grudar no cara. É isso que eu tô falando. No... Ah! É o buff, você dá o. Você tipo assim, lembra que você. Trocar a espada pra ficar. O R2, você apertava o R2, aí a energia ia pro escudo. Aí com a energia no escudo, aumentava o dano do machado. Porque o machado ele é o escudo, né? No, na ponta da espada. Só que aí agora, além de você energizar o escudo.
na forma de machado. Aí você fica com dois buffs. Você não viu ainda? Eu não vi que tá com energizado o modo machado ou a espada. Tem aqui no... Quer dizer, você tá... Vai lá no... Deixa eu ver sua live, peraí. É, eu vou lá. Mano, é terrível, velho. Deixa eu acabar esse buff aqui que é vergonhoso. Ah, tá brincando, tá ligado, velho? É mó arma lixo, cara. Joga de buff. Pô. Tá muito ruim a arma. Tinha que buffar, mano. Não tô vendo aqui agora. Essa arma é mó forte. Tá vendo? Olha ali, ó. Eu tô com buff no escudo, né? Mas deixa eu fazer aqui o... Ué, eu errei o tempo. Ó, isso aqui você já sabia, né, ó. A energia tá ali no escudo, né? Ó, uhum. Aí quando você bate desse jeito, ela tá mais forte, né? Sim. Agora olha isso aqui. Bate, boom, escudo. Não, eu errei.